E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Snowbreak. Então, vamos aqui para as atualizações, né? Gente, eu ganhei uma personagem nova. Mas que recepção calorosa, né? Então, vou mostrar o seguinte, né? Aqui tem um negócio que eu ganhei a... Cadê? Eventos, né? Aqui tem... Cadê? Eu apertei um negócio que me deu a personagem de grátis. Ó, esse aqui esse aqui você ganha usando o Echo, né? Mas eu ganhei essa daqui, a Marianne, né? Ó, ela tá bem mais bonita assim, porque, ó, eu já peguei ela. Ó, eu tenho duas Marianne. Essa Marianne, essa Marianne, sei lá, é meio sem graça, né? Né? Mas essa outra aqui, deu uma melhorada, cara, assim... Tá bem melhor. Eu ganhei ela de grátis, né? Que nem a Fanny. Sabe essa Fanny aqui, ó? Essa Fanny Starshine. Eu também ganhei de graça, né? Então, e agora, tipo, ó, ganhei de grátis ela, né? Eu não sei, a Katia, eu não tô muito empolgado, eu não tô afim de gastar os meus Echo pra pegar a Katia. Mais ou menos, né? E essa Fanny Starlight, Starshine, eu já ganhei ela também, de grátis. Né? Então duas heroínas eu ganhei de graça, esse aqui... Eu tenho que gastar esse Echo, né? Mas ela achei mais ou menos, né? Então eu gastei, acho que uns 30 ou 40. Nossa, eu gastei gema pra cansa, só pra pegar ela, porque ela é diferente, né? Então ela eu gastei, mas a Marianne eu ganhei de grátis. Eu vou dar uma testada nela pra ganhar os presentinhos. Oh, a Yao, cara. Eu quero ver. Ah, mais ou menos. Ah, tá bem bacana. Ok, cadê? Ah, vamos testar aqui. Oh! Isso aqui eu não vi. Marianne com umas roupas um pouco mais... A Marianne com o cabelo comprido fica bem mais bonita do que aquele cabelo curto sem graça. Ela era sniper. さらに早くやってきました。傷口に意義を与えましょう。リロードします。すぐに終わりますので。 深海に沈んでください。 オクルクス。 痛みはさらに早くやってきました。 それ、inimigo comum。
Não sei se... Drones idiotas. Isso. Nossa. すぐに終わりますので。 Oh, Marianne ficou bem da hora desse jeito. Então ganha aqui os presentinhos. Testei essa daqui também já. A única coisa nova é a Marianne. Alright. Então o que mais que tem que fazer? É, mais ou menos. Eu já testei todos. Skin. Eu já testei. Cara, paga pra ter isso aqui, mano. Não pago. Belezinha. O que eu vou fazer? Oh, tinha um negócio de invite, cadê? Sumiu. Whatever. Eu ganhei ela aqui. Então eu vou dar uma alimentada nela. Cadê? Personal files. Cadê a Marianne? Ah, tem que dar uma focada nela. Focada na Marianne. Skip. Oh, ela tá linda com esses cabelos. Eu não dava nada, mas cara, como o cabelo faz diferença, né? Skip. ですが、分析員さんに見ていただかなくては終わりましたよ、カポ。ここは任せてくださいね。殲滅完了。リロードします。深海に沈んでください。 Morió. Caralho, mano. O quê? O quê? Desgo.
Mano, não morre, velho. Nossa, velho. すぐに終わりますので。殲滅完了。手加減しますから。これは大怪我をしましたね。さぞ楽しかったでしょう。ここは任せてくださいね。Bem apelativo. Cadê o botão de skip? Vamos. Tem que colocar Marianne, mas foda-se. Oh, Marianne. ですからね。タイムです。計算通り補給準備。今まで見たことがないものをお見せしましょう。Yes。これからが本番です。そういっす。Tem que fazer de novo, cara. Ok, vou pegar mais da Xing. Belezinha. Acho que já dá pra upar alguma coisa aqui. Manifestation. Aê! Agora vamos dar uma vitaminada, ó. Olha a diferença entre ela. Né? E ela. Tá bem diferente, né? Weapon, vamos... Essas armas verdes não prestam. Vou colocar uma arma boa pra ela. Cara, não tem shotgun. Eu foquei em metralhadora. Logística, vou colocar esse aqui. Equip. Esse aqui, reconhecimento. Ah. Pronto. Preciso pegar uma arma boa pra ela.
おお、ボスだ。カテカテカテカテカテカテカテ。Agora vamos dar uma vitaminada nela. Treinamento. Nessa. Vou botar por 50. Já que ela é dourada, eu vou upar ela até level... ...70. Aí, mais uma no level 80. É, velho. Eu vou dar uma. Esse aqui. Especial, especial, especial. Enhance. Controle. E o resto vai pro especial. Agora precisa achar um shotgun pra colocar pra ela. Ok, vamos mudar aqui. Aqui de... não. Aqui de não, não. Cadê, cadê, cadê? Marianne. Vamos fazer Giga Link. Acho que eu vou usar o Marianne. Ah, não tem arma pra ela. Details, Weapon, Change. Vamos colocar. Vou colocar essa arma da Fênix. Vou dar uma upada nessa arma. Vamos dar uma upada. Level 80. Yeah, yeah. Dá uma melhorada na logística. Caraca, mano. Até level 6.
Aê! Me foi 300 paus, 300 mil. Só pra dar uma upada nela. Então agora vamos... Oh, bosta. Cadê? Marianne, cadê Marianne? Deploy. Start matching. I'm ready. Aí. Olha que legal, ganha um de graça ela. ここは任せてくださいね。Oh yeah. リロードします。すぐに終わりますので。Eu não entendo o que que é esse 4 aqui.Tô tentando entender. ここは任せてくださいね。ここからはお任せください。O louco, isso, mano. Temmets 完了ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。ここからはお任せください。Agora eu entendi. Olha, tem habilidade, cara. Coco, caramba, o meu cacete vai sair.Como faz pra carregar, cara? Essa habilidade tá no 2.Queria ver como faz pra carregar pra 4.
ここは任せてくださいね。リロードします。すぐに終わりますので。ここは任せてくださいね。おロックスだよ。Eu sou também especial, mas tem muito pop. Nessa, velho. Eu sou também especial. Nessa, também tem um especial poderoso.Oh, tô começando a gostar da Marianne. Carrega se eu usar a habilidade. Tô sem relém. Tô com isso, senhor. Ali, mas em gó. Cocô, a macaça te cruzai, né? Sincai, me sizun de cruzai.
Eu apertei o botão errado, não era pra soltar esse especial, era pra soltar esse aqui. ここは任せてくださいね。Quero healing, quero healing. Koko wa makasete kudasai ne. Koko kara wa omakase kudasai.Nessa! ここからはお任せください。全滅完了。ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。全滅完了。ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。ここは任せてくださいね。
Porra. リロードします。すぐに終わりますので。ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。オッファ。深海に沈んでください。Eu quero healing. Healing, por favor. 治療ですか。特に必要ありませんが。傷口に意義を与えましょう。ここからはお任せください。リロードします。すぐに終わりますので。まだ足りませんね。ダブルポイント。マガヴィリア。おお。Nossa, gastei 300, 400 mil de prata só pra upar ela. Mas valeu a pena. Velho, quem é que tá atacando aqui, mano? Recebe, por favor. Eu não preciso de nada, então. Vem cá. S-
Nossa, esse especial é do caralho. Esses boss tem que estar amontados com os itens especiais aqui. Nossa! Pô, level 5, velho. Cadê vocês? Sai, porra! Olha quantos shots eu tô dando aqui. Nessa, velho. Nossa, eu não sabia que Marianne era tão forte. リロードします。すぐに終わりますので、ここからはお任せください。傷口に意義を与えましょう。受け取ってください。私には必要ないものですから。おボス、インシネレーション。ここは任せてくださいね。傷口に意義を与えましょう。リロードします。深海に沈んでください。ここからはお任せください。Ufa! Bosta, tô tomando
グー。人はいますか？まだ足りませんね。おー、not bad。Thank you, thank you. Aê, consegui meu point. Glenn, requested. Ah, não consigo adicionar. Eu gostaria muito de adicionar, mas não dá. Oh, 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 110, cara. Ui.Limitation. Aí, vamos ver se dá pra comprar alguma coisa no shopping. Tem que gastar um aqui. Eu acho que eu vou começar a upar o negócio.昨日は分析。分析。Não é operation personal file.Paradoxical. Oh, cerebral drive. Onde eu posso começar? Onde começa? Stato.Pra onde vou? Pra onde eu vou? Shopping, vamos ver. Dá pra comprar escopeta? Oh, dá pra comprar escopeta. Ah, depois de 6 dias eu consigo comprar isso aqui. Eu vou comprar um desse aqui. Ó, escopeta. Aí a outra escopeta eu vou colocar na outra Fanny. Ó, Fanny.Não. Change. Aê! Ó, vamos ver. Esse. 8. 8. Ó, vou colocar. A Fanny merece, cara. Ó, vamos dar uma melhorada nessa arma.
Vou. Isso aqui é arma dourada? Não, é arma. Mesmo assim, arma rosa. Tô ficando falido! Aê! Colocou mais uma arma no level. Tô falido! Aê! Arma no level máximo, velho. Upgrade, não tem mais. Oclean. Fendi merece uma arma boa. Marianne também tá com uma arma boa. É, gente, eu gastei dinheiro pra Cassildes. Eu tô falido. Preciso jogar. Cara, vamos fazer uma gameplay aqui, né, de... Oh, yeah. Vou fazer uma gameplay do modo campanha. As Olimpíadas. Cara, eu não tô muito afim de pegar ela. Fazer o quê? Ok, tem que matar os balões. してくれてありがとう。 目標達成。 リューンってね。 もっと刺激的なことをしない？ Thank you.
Skip. Marianne. Que isso? Que isso?分析員は一体何者にさらわれたの？暴走したロボット、まさか前みたいに。いえ、暴走はしていません。指示に従って行動しているみたいです。ミロード、急ぎ。誰の指示でしょう？アカシアが操縦しているところを見ました。連れて行ったのですか？でも、どうして？さあ、私たちに嫉妬してるんじゃない？アカシアさんがそこまで気にしてるなんて。罪深い男だよ。頑張って、私が道を塞いでいる電磁壁を溶かすから。滅します。何？私を褒めないつもり？さあ、飛びましょう。やっぱり私じゃないとね。マーシル、まだ？ターゲットを見失いそうよ。あとちょっとにゃ。もう少し頑張ってて。よかったです。Essa gravidade lunar é do Cassildes. Open gift box. Onde está o gift box? Presentes. Essa daí também é gata. できました。
ドゥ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 。水着に着替えてもやっぱり暑いわね。負けは認めません。やっぱりOK。 じゃあ本気を見せてみなさい。おっしゃ。全て嵐が連れ去った。焦らないで、すぐに。Estamos soltando sniper aqui. É?Ufa! またか。ここは私たちが食い止めます。では分析員さんのことはマリウさんに頼みます。Belezinha, tem que fazer o que agora?Entendi o que tem que fazer. Ah! Entendi o que tem que fazer.焦らないで、すぐに終わる。あ、e aí, e depois? Vou fazer o quê? Oh, yes! Ah. Yatto! Ah, quero essa chave.
にゃ。Finale. Finale, vamos ver o que é esse finale. É o boss.逃げないと間に合わないわよ。
ださいね。嵐の中で悲鳴を上げましょう。行け、ブリディホン。避けられると思ったら大間違い。もっと楽しませてくださいね。I'm fine. Don't worry about me.Que fã, cara. Tá me encurralando, caralho. Ah, vai tomar no fã, cara. Ah, cara, vai tomar no fã. Yorokonde o tetsudai sasete itadakimasu ne. Nige nai to nanihawanai no yo.罠に気をつけて。リコテ直し。焦らないで。ではないようだね。すぐに終わる。Cadê, porra? Ah, cara. Ah, caralho, mano.逃げないと間に合わないのよ。Don't put yourself too hard. スリビホン。一刀両断。どちらに避けるか。すでにお見通しだ。包みますから。私が道を切り開きます。見かけ直し。Cadê, porra?Você... Ah, buceta! Vem cá! Ele me encurralou, caralho!
Finally, caralho. Nem sei como matar essa bosta. Ah, cara, onde que eu errei aqui? Essa bosta aqui. して敵を狙うぞ。私は左目で大きい方を狙う。シェルノは右目で小さい方を狙え。これ本当に大丈夫ですか？めまいが治ったみたい。
ず。これでもどうしよう。ギフトボックスが囲まれた。分析員さん、この先から声が聞こえるみたいですが。橋の上まで行ってみるか。ギフトボックスもお前、ギフトボックスもお前。ドアから出てきた。心配するな、奴らをその箱には近づけさせねえから。さあ、シェルノも頑張ります。光の闇も錯覚。待て、シェルノ、同じタイプの敵を攻撃するんだ。許せない。さあ、飛びましょう。あれ、打ち切ってた。さあ、飛びましょう。許せない。Nossa, velho, não morre, cara. Bugou essa porcaria. Eu vou te ajudar. Eu vou te ajudar. Eu vou Caralho, mano, não morre, velho. Open the gift box. Pronto, terminei. Modo campanha. Aê, que satisfa.
Agora eu vou gastar tudo em pegar esse aqui. E de arma. Ok, gente, hoje o jogabilidade realmente durou, hein? Cadê? É, hoje a jogabilidade durou, né? Eu terminei um monte de coisa aqui do Azuri Paradise, né? Aí depois, se der, eu vou tentando outras coisas aqui. Então é isso, gente. Valeu!